faz mamãe pagar seus tanques. Coroa ignorante, em remédio se fudeu. Diz que eu sou maconheiro e usa mais droga que eu. Tem que falar 10 vezes ou em uma tu entendeu. Achar que eu tô me achando, eu acho que tu se... Primeiro vídeo do canal, fazer o bike check da minha bike. Checklist aqui, mostrar as peças tudo. Começar aqui por cima, começar a luva da Mob, guidão GT Max, temporariamente estou usando ele só, galera. Mesa da Bomb MK19, direção da Gios. Aqui, movimento, suspensão cargo, 150 mm. Como vocês estão vendo, cubo Novatec, 20 mm, aros VMAX, pneu 2.70 Xiaoyong. Aqui o quadro, né, como vocês estão vendo, é um Gios Dirt Jump, sei lá. Bora por aqui, o pé de vela Deore integrado, só que eu passei uma fita aqui para proteger a tinta. Pedal Neco, banco Venza. O canote que está abaixo aqui é o canote da Zoom. A braçadeira aqui da TSW. Corrente, uma corrente de 10 velocidade 10 RAM. Só para improviso, tô usando ela. Vem aqui. Aqui tá adaptado para usar ela jump, mas é uma lâmina Deore aqui. Cubo Mob. Pra ver? Mob. Aqui pneu 2.70 Xiaoyong também. Aro VMAX, raios preto. E é só, por enquanto, galera. Futuramente mais vídeos aí pro canal. Beleza? Falou. Do cinema veio jazz pra roçar nas no shot, se abriu um mar de Moisés.